Como é que a gente sai dessa? Vocês não saem. Bem-vindos ao mundo sem luz. Guardião, tem algo errado. Não olhe para mim, criatura. Você é fraco, indisciplinado, encolhendo-se atrás de muralhas. Você não é corajoso. Você apenas esqueceu o que é temer a morte. Permita-me relembrá-lo. Vocês nunca mereceram o poder que lhes foi dado. Eu sou o Cal. E a sua luz?